você acorda em uma floresta. A copa acima é uma colcha de retalhos de folhas mortas, a luz do sol vazando em faixas fragmentadas. Sua respiração forma nuvens no ar frio e suas botas esmagam o chão da floresta coberto de gelo e decomposição. Aqui não é onde você deveria estar. Você se lembra da taverna, o calor do fogo, as risadas dos companheiros, o tilintar das canecas enquanto as histórias eram trocadas como se fossem dinheiro. Mas agora? Silêncio. Um silêncio ensurdecedor e sufocante que parece pressionar seu peito, tornando cada respiração um esforço consciente. O primeiro som que você ouve é o zumbido distante de algo que você não consegue identificar. Não é um pássaro ou uma fera. Não é o vento ou o rio. É outra coisa. Uma ressonância que vibra em seus ossos e sussurra em sua mente. Ele diminui e diminui, quase como um batimento cardíaco, mas não o seu. Algo antigo e enorme se agita à distância, embora você não veja nada além de árvores e sombras. A floresta parece errada. Cada passo à frente parece invadir um lugar que deseja que você vá embora. O ar carrega um peso, uma sensação de vigilância, como se olhos invisíveis seguissem cada movimento seu. Sombras se agarram aos limites da sua visão, mais escuras do que deveriam ser. As próprias árvores parecem inclinar-se, seus galhos esqueléticos arranhando o céu, retorcendo-se de maneiras não naturais. O chão sob seus pés parece macio, como se o chão da floresta estivesse vivo, mudando sutilmente a cada passo. O ar frio corta com mais força, como se o avisasse para voltar, mas algo mais profundo dentro de você o impele a seguir em frente, um puxão ao qual você não consegue resistir. E então você vê um monólito de obsidiana projetando-se da terra, escorregadio e úmido como se tivesse acabado de nascer. O solo ao seu redor é árido, desprovido de vida, como se a própria presença da estrutura tivesse drenado a vitalidade da floresta. Runas se contorcem em sua superfície, mudando e se retorcendo em formas que seus olhos não conseguem compreender. Olhar para eles é como olhar para o sol, uma dor florescendo na parte de trás do seu crânio. Você tenta se afastar, mas algo prende. Uma corrente invisível envolve sua alma, arrastando você para mais perto. Cada passo parece atravessar um pântano de pavor, mas você não consegue parar. O zumbido fica mais alto, ressoando em seus ossos, até que é tudo o que você consegue ouvir. A voz surge então, baixa e gutural, como se a própria terra estivesse falando. Ele vibra no chão, no ar, em você, preenchendo cada espaço vazio com sua presença. Por que você perturba meu sono? Você cai de joelhos, sua cabeça latejando enquanto as palavras ecoam em sua mente. Você não pode falar, não pode se mover. O peso da presença do monólito esmaga você, seu peito arfando como se o ar tivesse se transformado em chumbo. A sensação é diferente de tudo que você já sentiu antes, não de dor, mas de um vazio sufocante que corrói as bordas da sua mente, deixando apenas o medo em seu rastro. E então aparece. Pelo canto do olho, a própria escuridão começa a mudar, como se um pedaço do monólito tivesse se destacado e assumido vontade própria. Ele surge, uma escuridão mais profunda que a sombra, enrolando-se e contorcendo-se à medida que emerge. O ar fica ainda mais frio, a geada sob seus joelhos se transforma em gelo. Você tenta desviar o olhar, mas seus olhos são atraídos para ele como se fossem segurados por uma mão invisível. Ele se move com um propósito, cada ondulação de sua forma exalando malícia. Seu coração dispara, cada instinto grita para você fugir, mas seu corpo se recusa a obedecer. O tempo parece desacelerar à medida que a forma se solidifica, seus membros se alongam de forma não natural, cada movimento acompanhado pelo som úmido e grotesco do icor pingando de seu corpo em formação. Onde deveria estar sua face? Não há nada, apenas um vazio que parece absorver a luz fraca da floresta. Ele paira sobre você, incrivelmente alto, sua presença pressionando você como o peso do céu. O chão abaixo de você estremece enquanto ele avança, suas gavinhas se arrastando como serpentes em busca de uma presa. O frio queima sua pele, uma queimadura paradoxal que deixa você ofegante. Ele não fala imediatamente, mas o ar ao seu redor vibra, o zumbido do monólito intensificando-se em uma ressonância que penetra em seu crânio. Quando sua voz finalmente chega, parece uma invasão,
uma invasão nos cantos mais profundos do seu ser. Você não pode escapar. Ele encontrou você. Por trás da laje de obsidiana ele emerge. A escuridão ganha vida, descascando-se do monólito como fumaça ganhando forma. A princípio, é disforme, uma massa mutável de sombra. Gavinhas de escuridão se estendem, sondando o ar como dedos em busca. Então toma forma, humanoide, mas errada. Seus membros são longos demais, seus dedos terminam em garras que gotejam licor que sibila ao cair no chão. Onde deveria estar sua face, há apenas um vazio. Um vazio que olha para você, puxando as bordas da sua mente, desvendando seus pensamentos como fios soltos. Você quer correr, mas suas pernas te traem. O ar está pesado, denso de pavor, e seu corpo parece feito de pedra. Esta criatura, esta coisa, não é deste mundo. É antigo. Mais velho que as estrelas, mais velho que os próprios deuses. Você pode sentir sua idade, sua vastidão, pressionando sua mente como um oceano contra uma represa prestes a romper. Você procura o proibido e ele assobia. Sua voz não é um som, mas um sentimento, uma vibração que faz seus dentes tremerem e revirar seu estômago. Você busca o poder, mas o poder sempre tem um custo. As palavras penetram em você, enchendo suas veias de gelo, congelando a própria essência do seu ser. Não é o frio do inverno nem mesmo a geada. Este é um calafrio primitivo, que corrói seu espírito e deixa um rastro de dor vazia. Seu rosto vazio se inclina, como se estivesse estudando você com uma curiosidade insaciável, descascando camadas de sua alma com seu olhar implacável. Cada respiração parece difícil, cada batimento cardíaco ecoa em seus ouvidos como um tambor anunciando sua destruição. Você se sente exposto, nu em sua presença, cada segredo, cada medo exposto diante dele. Memórias de sua vida passam diante de você, pequenos constrangimentos, fracassos silenciosos e coisas mais profundas e sombrias que você pensava há muito tempo enterradas. Ele conhece todos eles. Você tenta desviar o olhar, mas seu vazio sem rosto parece puxá-lo para mais fundo, desvendando-o fio por fio. É como se você estivesse se dissolvendo na escuridão, tornando-se parte de sua fome sem fim. E ainda assim, ele observa, implacável e paciente, saboreando cada fragmento do seu desenrolar. Você se lembra agora. A taberna, o velho de olhos cegos, o mapa que ele te deu. Siga o caminho pela floresta, ele dissera. Encontre o monólito. Fale o seu desejo. E você acreditou nele. Tolo como você era, você acreditou em suas histórias de poder, de riquezas, de segredos que só os deuses ousavam guardar. Você queria tudo. E agora, aqui está você, ajoelhado diante de uma criatura que irradia malícia e fome. Sua presença é tão avassaladora que parece que o próprio ar está sendo drenado de seus pulmões. A sua face vazia, uma ausência de forma, de luz, de significado, parece atrair a sua própria essência, aproximando-o com uma força quase magnética. O espaço entre você e ele parece carregado, uma tempestade de energia ameaçando desmoronar seu corpo frágil até o nada. Você sente sua respiração presa, seu peito apertando, seu corpo tremendo como se cada célula estivesse gritando de terror, plenamente consciente do abismo diante de você. O tempo desacelera, cada batimento cardíaco ecoa como uma batida de tambor em seus ouvidos, um lembrete solene de sua mortalidade diante de algo que existe além dos limites da vida e da morte. Cada fibra do seu ser sabe o perigo que você corre, mas você não consegue desviar o olhar, preso em sua atração gravitacional, oscilando à beira do esquecimento. Falar ele comanda. Diga-me o seu desejo e eu o concederei. Sua boca está seca, sua voz quase um sussurro. Eu quero. Ele se aproxima, suas garras roçando sua bochecha, deixando um rastro de frio escaldante. Sim, ele assobia. O que você procura? Amor? Poder? Vingança. As palavras saem de seus lábios antes que você possa impedi-las. Quero ser lembrado. A criatura congela, seu rosto vazio se inclina como se quisesse estudar você. Então ele ri. Um som tão estranho, tão errado, que faz sua pele arrepiar. Um mortal que teme o esquecimento. Que estranho,
Muito bem, seu desejo será atendido. Toca seu peito e o mundo se dissolve. Você cai na escuridão, um abismo em espiral de sombra e dor. A sensação é avassaladora, como se a sua própria alma estivesse sendo desvendada fio a fio. Imagens passam diante de seus olhos, um reino em chamas, estátuas erguidas em sua homenagem, canções cantadas em seu nome. Você se vê no topo de um trono de ouro, adoradores prostrados a seus pés, suas vozes elevadas em reverência. Você é um herói, uma lenda, um deus entre os homens. Mas então, as imagens mudam. A adoração em seus olhos se transforma em terror. As estátuas racham e desmoronam, suas superfícies outrora imaculadas marcadas por pichações e pela devastação do tempo. As canções tornam-se gritos de angústia, as melodias transformadas em cantos fúnebres. As chamas consomem o reino, mas desta vez não são as chamas da glória, são o fogo da destruição, queimando tudo que você antes amava. A visão se intensifica. Você se vê no topo de uma montanha de cinzas, os restos de cidades que você destruiu com suas próprias mãos. Seu rosto, antes reverenciado, agora é uma máscara de horror, um rosto que assombra os sonhos daqueles que sobrevivem a você. Seu nome é pronunciado em sussurros abafados, não com reverência, mas com pavor. Você não é mais um salvador, nem um farol de esperança. Você é uma maldição, uma sombra que consome toda a luz. As imagens ficam borradas e desaparecem, mas a dor permanece. Você tenta gritar, mas a escuridão engole sua voz, deixando apenas o silêncio. O abismo aperta ao seu redor, sufocante, eterno, e você percebe que isso não é apenas uma visão. Esta é a sua realidade, o preço do seu desejo. Quando você acorda, você está sozinho. O monólito desapareceu, a criatura desapareceu. Mas algo mudou. As sombras se agarram a você agora, sussurrando segredos em seus ouvidos. Você se sente poderoso, invencível. Mas no fundo você sabe a verdade. O custo do seu desejo foi muito maior do que você jamais imaginou. Os anos passam e seu nome se espalha como um incêndio. Reinos sobem e descem pelas suas mãos. Você é lembrado, sim, mas não como um salvador. Você é o arauto da desgraça, a sombra que obscurece o sol. E à medida que a escuridão dentro de você cresce, também aumenta a sua fome. Você não é mais o homem que se ajoelhou diante do monólito. Você é algo completamente diferente. Você observa enquanto as cidades queimam em seu rastro, seu povo gritando seu nome aterrorizado. Você inicialmente se deleita com o poder, intoxicado pelo caos que comanda. Mas com o passar do tempo, o vazio interior fica mais profundo. As sombras nunca estão satisfeitas, sempre incitando você a maiores atos de destruição. Um dia, você se encontra de volta à floresta. As árvores estão mortas agora, com a casca enegrecida e rachada, retorcida em formas grotescas, como se estivessem congeladas em agonia. O ar está denso e com uma quietude sufocante, interrompida apenas pelo som fraco das cinzas caindo como neve. A geada no chão brilha fracamente, não com a pureza do gelo, mas com um brilho anormal, tingido de cinza, como se os restos de incontáveis incêndios tivessem se instalado aqui. As sombras se estendem de maneira anormalmente longa, desafiando a luz pálida de um sol que parece incapaz de perfurar a densa copa acima. E ali, no centro de tudo, está o monólito. Sua superfície brilha como se tivesse sido recentemente lubrificada, as runas pulsando com um brilho fraco e doentio. O solo ao seu redor é árido, chamuscado em um círculo perfeito, como se até a própria terra tivesse recuado diante de sua presença. O ar fica mais frio à medida que você se aproxima, cada passo mais pesado que o anterior, como se a própria floresta estivesse tentando impedi-lo. E, no entanto, a atração do monólito é inegável, uma força magnética que atrai você para mais perto, apesar do pavor que envolve seu estômago. Está esperando. Paciente. Eterno. O monólito parece observar você, embora não tenha olhos, sua presença é sufocante e inevitável. Todo instinto grita para você se virar, para correr, mas você sabe que é inútil. As sombras ao redor se contorcem, vivas com um propósito malévolo,
e você percebe com horror que este lugar esteve esperando por você o tempo todo. A criatura emerge mais uma vez, seu rosto vazio olhando para sua alma. Você está satisfeito? Ele pergunta. Você cai de joelhos, com lágrimas escorrendo pelo seu rosto. Não, você sussurra. Por favor, leve de volta. Ele ri, um som que sacode a terra. Não há como voltar atrás, mortal. Você desejou ser lembrado, e assim será. Para sempre. À medida que a escuridão o consome, você percebe a terrível extensão da verdade. Você não é mais um homem, nem um herói, nem mesmo um monstro. Você se tornou algo muito pior, uma história de advertência, um aviso gravado na própria estrutura do medo. Você é um sussurro no escuro, uma sombra que rasteja nas mentes daqueles que sonham com ambição, mas não ousam considerar o seu preço. E no final, você será lembrado, mas não por quem você era. A pessoa que você era foi devorada, apagada da existência. Você não será lembrado por seus atos, seus amores ou suas perdas. Não, você suportará como um vazio, um horror sem nome que outros invocam em tons trêmulos, não pelo que você conquistou, mas pelo que você se tornou. Um pesadelo. Um eco sem fim no abismo, sua presença alimentando as sombras que te reivindicaram, para sempre. A escuridão reivindica você e a floresta fica em silêncio mais uma vez. Mas a história não termina aqui. O monólito permanece, esperando pela próxima alma tola o suficiente para procurá-lo. Seus sussurros se espalharam pelo mundo, alcançando sonhadores, intrigantes e desesperados. E o ciclo continua, alimentando-se daqueles que ousam pedir mais do que estão dispostos a pagar. E em algum lugar, nas profundezas do vazio, a criatura observa e espera, sua forma sem rosto pulsando em um ritmo lento e sinistro. A cada nova vítima, ele fica mais forte, alimentando-se dos fios de sua existência à medida que eles se desfazem. Memórias, sonhos, esperanças, tudo consumido, tudo transformado em combustível para sua fome insaciável. O vazio ao seu redor gira com fragmentos de inúmeras vidas, ecos de risadas, gritos e pedidos sussurrados de misericórdia presos em uma cacofonia eterna. Ele escuta, saboreando o caos, seu poder aumentando com cada centelha de vida roubada. À medida que você desaparece no esquecimento, você vislumbra o que resta daqueles que estão diante de você, sombras bruxuleantes, fraturadas e quebradas, espiralando indefinidamente dentro do abismo da criatura. Você vê seus rostos, sua dor gravada na eternidade, e percebe que seu destino não é diferente. Uma última verdade torna-se dolorosamente clara: você nunca foi o primeiro e não será o último. A fome do vazio é eterna e seu alcance não tem limites. As sombras se estendem ainda mais agora, seus tentáculos serpenteando por reinos antes intocados pela escuridão. A fome da criatura se torna insaciável, sua influência rastejando em lugares onde até mesmo a luz reinava suprema. Numa cidade distante, um jovem estudioso encontra um texto antigo, um fragmento da história do monólito. As palavras se contorcem e mudam conforme ele as lê, embora ele ainda não a entenda, a semente foi plantada. Sua curiosidade o levará à floresta, ao monólito, à sua ruína. Em outro lugar, uma rainha atormentada por pesadelos busca consolo em rituais proibidos. Suas noites são longas e agitadas, atormentadas por visões de um trono decadente e de um reino em ruínas. Ela ouve uma voz em seus sonhos, suave, convidativa e repleta de promessas de salvação. No início, os sussurros são fracos, como o farfalhar das folhas, mas ficam mais altos a cada noite que passa. Eles oferecem alívio, uma forma de acabar com seu tormento, de banir as sombras que envolvem sua mente. Desesperada, ela começa a ouvir suas palavras. O monólito sussurra doces mentiras, seduzindo-a com histórias de poder e paz, aproximando-a do desespero. Ele a chama dos cantos de sua mente, e logo ela se encontra em câmaras secretas, realizando rituais que seus ancestrais proibiram há muito tempo. Sua corte observa impotente enquanto seu amado governante, que já foi um farol de esperança e sabedoria, sucumbe a uma força invisível. Seus olhos, antes cheios de fogo e determinação, agora brilham com um brilho anormal.
Sua pele fica pálida, seu rosto outrora radiante agora está envolto em sombras, sua risada é substituída por palavras murmuradas ditas ao vazio. Uma noite, ela desaparece completamente. Seu trono está vazio, envolto no frio silêncio do abandono. Rumores se espalharam pelo reino sobre uma figura vista vagando pela floresta amaldiçoada, sua silhueta quase humana, sua voz carregando os mesmos sussurros que antes atormentavam seus sonhos. Seus súditos se perguntam se sua rainha foi consumida ou se ela se tornou algo muito pior, um arauto da fome eterna do monólito. O ciclo se repete, cada vítima contribuindo para a lenda do monólito, cada alma alimentando o poder insidioso da criatura. E ainda assim, apesar de tudo, o monólito permanece em silêncio, uma sentinela da escuridão infinita, esperando que o próximo mortal entre em seu alcance. E assim, a história se espalha. Os viajantes falam em voz baixa sobre a floresta amaldiçoada, sobre o monólito que concede desejos a um custo insuportável. Alguns consideram isso um mito, uma história para assustar as crianças. Mas outros, os desesperados, os ambiciosos, os quebrantados, encontram o caminho até a beira das árvores, com os corações pesados de saudade. A floresta espera, as suas sombras mais profundas do que nunca. E dentro do vazio, a criatura sorri.